O nome do meu colégio é Frase Vilela, é um homem digno,
do que através da educação. Então, é muito prazeroso estar aqui e agradeço a cada um. E viva o meu avô e o Cássio Miranda. Pessoal, olha só, eu vou falar uma coisinha assim para os nossos queridos alunos. Quando alguém está falando, a gente deve escutar, né? Então, a biblioteca está fazendo muito barulho na hora do discurso, tá bom? Vamos tentar ouvir o discurso, depois vocês podem gritar, pular, porque é festa. Dando sequência, eu vou convidar nossa diretora, Lúcia.